A Fogueira do Amor, Mestre Serapis Bey. Saudações! É sempre um prazer dirigir-me até vocês. Grandes almas que se propuseram a restringir sua consciência em favor da unidade. Que belo serviço estão a prestar! Vocês foram aqueles que o Criador, em seu plano divino, destinou a conduzir o processo de ascensão nesse planeta. Por isso, é motivo de imensa alegria poder nos dirigir em comunhão de corações até vocês. Graças ao serviço que realizam, a chama sagrada da Ascensão se encontra cada vez mais prevalente em seu mundo. Chama essa que sustentei e sustento em meu coração, e que agora começa a flamejar nos corações dos corajosos mestres a quem me dirijo, nesse momento. Hoje, venho lhes falar sobre um aspecto específico. Uma das qualidades da chama sagrada da Ascensão, a de se tratar de uma energia orientadora. A chama está sendo irradiada para os orientar, nobres mestres, a fim de que tomem conhecimento da energia sagrada contida em seus corações, que é sustentada por aspectos superiores de seus seres. Reconhecendo-a, poderão irradiá-la conscientemente. A chama da Ascensão irradia do núcleo da criação e possui como uma de suas funções em amor orientar-vos à progressiva liberação dos aspectos elevados de seus seres, mas em meio ao plano físico. Amados mestres, existem aspectos contidos em seus seres que os conduziram a participar desse processo, que fizeram com que, dentre inúmeros mestres voluntários, vocês fossem os escolhidos. Afeições elevadas contidas em seus corações sagrados, que são sustentadas por aspectos superiores de seus seres, que, irradiando o plano físico, flamejarão os corações de todos aqueles que se puserem em seu campo de influência. A chama da Ascensão, assim, trabalha no sentido de orientá-los para que tomem medidas a fim de permitirem que esses aspectos superiores de seus seres irradiem e flamejem os corações que se abrirem para recebê-la. Vejam a importância nesses tempos de ouvirem o coração, não permitindo que a racionalidade sustentada pela mente egóica conduza seus seres. Sim, porque a chama da Ascensão, cada vez com maior intensidade, estará a flamejar seus corações, orientando-os cada qual em seu próprio processo. Assim, se reconhecerão e progressivamente serão capazes de irradiar, cada vez com maior intensidade, a chama sagrada que está contida em seus corações. Cada um de vocês sustenta uma chama sagrada em seus corações, que traz características fundamentais para o sucesso do processo de ascensão global. A chama sagrada da Ascensão está a os orientar para que possam acessar e flamejar, em toda a grandeza de seus seres, esses seus aspectos elevados. Aspectos que, repito, fizeram com que fossem escolhidos para se utilizarem dessa veste temporária nesses tempos de transfiguração de sua personalidade inferior. Trata-se de uma chama que orienta seus corações a irradiarem seus aspectos sagrados. Há características únicas que trazem em seus seres, as quais, se irradiadas, atingem o campo vibracional de todos que se colocarem sob sua influência. Ao mesmo tempo, vocês se colocam no campo vibracional de outros corações. A característica sustentada pelo coração de cada um irradiará, em unidade, uma chama única em amor a tudo o que é, que elevará o coração de todos os seres desse planeta. Trata-se de um processo coletivo em que todos são essenciais à sua conclusão. Por isso, reiteradamente, temos solicitado que busquem formas de se atentarem ao seu coração sagrado, porque somente assim tomarão contato com a orientação benevolente da chama da Ascensão e, ao mesmo tempo, com seus dons do coração. Conhecendo-os com toda a maestria que possuem, irradiá-los-ão. Ouçam, atentem-se, busquem seu processo, sigam o coração, porque nele estão as chaves do autoconhecimento, as que abrirão seus seres e permitirão a irradiação da chama sagrada sustentada por seus aspectos superiores. Permitam a irradiação de toda a plenitude de seus seres. Vocês realizaram um belo trabalho e são merecedores dessa dádiva divina. Filhos, queridos, a chama que trazem em seus corações é fundamental ao processo de liberação de seu mundo. Vocês se voluntariaram a essa missão com o propósito de irradiá-la quando fosse solicitado.
mas somente você é que poderá o fazer. Vocês não estão sozinhos, claro. Seus guias, a comunidade dos mestres ascensos, os anjos, toda a espiritualidade, uma enorme gama de seres celestiais estão os a apoiar. Embora estejamos os conduzindo nesse processo, em auxílio, chamando-os a olharem para seus aspectos elevados, nada podemos fazer se não se interiorizarem, deixando de lado os sentimentos inferiores trazidos pelo ego e pela personalidade inferior, bem como deixando de permitir que o caos do mundo externo os retire de seu centro sagrado. Portanto, filhos amados, é a hora de se atentarem ao coração, reconhecerem sua missão de alma, aquela que está contida na chama sagrada sustentada em seus corações. Interiorizem-se, coloquem de lado os medos, as separações, os receios que o mundo externo tenta os impor através da condução da mente egóica. Sigam a chama que está contida em seus corações, pois somente ela é que os levará ao retorno da plenitude e perfeição de seus seres. Atingindo-a, vocês a flamejarão e com isso estarão modificando e libertando o mundo em que vivem. E nesse processo não há esforço, meus amados, somente permissão. Sigam o coração, mantenham-se em disciplina amorosa no centro de seus seres, que com facilidade serão conduzidos aos seus destinos. Vocês são apoiados e amados, portanto, basta que permitam que sejam guiados pelo fluxo universal da orientação que traz a chama sagrada da ascensão. Esse é o nosso pedido. Sigam e ouçam o coração, mantenham-se no centro de seu ser, pois aí está o caminho para a libertação da escuridão de seu mundo. Formem juntos uma grande chama com uma enorme fogueira de amor que irradiará por todo o cosmo e flamejará a humanidade em perfeição divina. Esse é o plano da criação, a ascensão global. Mestres amados, o poder sempre esteve, está e sempre estará com vocês. Esse é um chamado do meu coração ao de vocês, para que juntos possamos flamejar esse mundo em amor e compreensão. É o que lhes peço com todo o amor de meu ser. Apenas permitam. Com enorme carinho por tudo o que fizeram e fazem, eu vos agradeço profundamente, mestres. A missão será recompensadora, pois estão acumulando grande luz à elevação de seus seres e de toda a criação, em benevolência a tudo o que é. Serapis Bey.